Sejam muito bem-vindos à Maratona Internacional Maurício de Nassau. É nóis! A maior do Norte e Nordeste, quiçá a maior do mundo. Tá começando mais um programa quilometragem. Bora! Aqui com os meus pacers, estão no primeiro quilômetro ainda. A intenção hoje é tentar fazer o meu RP. Eu tenho 1h54. 5 horas da manhã. É aí, ó. Largamos agora 5 horas da manhã. Dá uma olhada nisso aqui. Olha o sol!
anunciando. Será? Bora. Será que vai fazer calor? Olha a babada, puta babada. Esse aí é o maior desafio. Fazer o RP aqui com calor. Vamos nessa, mas se depender deles pra me puxar, vamos nessa. E nem nuvem não tem, mano. É sol de torá. O sol aqui não nasce, ele liga. É doideira. Sol de torá. Ó, dá só uma olhada. Eu vi o mundo, ele começava no Recife. Rapaz, é a minha terceira vez que eu venho no Recife esse ano. Já vim mais aqui do que na casa da minha mãe. E quero saber o seguinte: cadê meu passaporte pernambucano? Cadê? Bora, Silvio! Bora, Silvio! E aí, irmão? Quero ver você no frio, viu? De novo! Incêndio! Vamos correr! Essa prova é muito temida por muitos pelo percurso ser Silvio! Várias subidas. Será? Primeiro quilômetro já, ó. Oxi. Você viu? Bora. E aí, tudo certo? Tudo certinho. Vamos lá. Se você assistiu o vídeo da Maratona das Praias, você já conhece esse local aqui. Mas se você não assistiu, vou te mostrar de novo. Esse aqui é o Cais José Estelita. E o pessoal fala que a turma de Itu tem mania de grandeza? Como é que é a história desse negócio aqui? Isso aqui forma só o quê? Aqui é o Rio Capibaribe. O Recife ele é cortado por dois rios. O Rio Capibaribe e o Rio Beberibe, basicamente. E o encontro desses dois rios forma o Oceano Atlântico. Aqui é uma das nascentes do Oceano Atlântico. Quem é Itu perde Recife? Não é nada. Aliás, Recife também é conhecida como a capital do país Pernambuco. Você conhece? Conheço. É isso aí. É ou não é, Ju? É o meu país. Dizem que tá fazendo calor aqui. Será que tá fazendo calor? Tá calor, hein? É. Tudo nosso, meu irmão. Tudo nosso, tudo nosso. Vamos lá. Bora, Hulk. Se ele chegar, eu vou ter que chegar também. Vambora. Aí um cara doido. Recado tá dado, viu? Veio aqui e falou recado tá dado. Que não sei o que, tava com medo de correr. O cara correu 100 km no frio, tranquilo. Não vai correr 42 hoje? Samurai, eu pedi também, viu? Samurai? É isso aí. Conta como é que foi a história lá do samurai, que você tomou uma cerveja na subida, que negócio é esse? É, né? Correr isso aqui, correr samurai, não corre pra tempo, né? Cheguei com tempo, com folga, pra fazer uma boa prova. No 32 tem uma lanchonetezinha de hotel lá na subida da Serra, no 32. Fui lá, comprei duas cervejinhas, tomei uma sentadinha no bar, depois saí caminhando, tomando a outra. Show de bola. Cheguei hidratado. A galera teve hipotermia, não tomou cerveja, deu nisso. Vamos lá. Tá vendo só? Essa imagem, inclusive, teve um cara que gravou e viralizou. Vambora. Bora, guerreiro, parabéns. Qual é a sua desculpa? 42 quilômetros nela. Bora correr. A pressão para eu correr a maratona aqui, eu vou correr a meia hoje, você que não sabe, eu vou correr a meia. É tão pequena que é até recado pro Vini. Alô, Vini! Ó, falei com ele e tá liberado, viu? 42 hoje. Tamo junto.
Pouca pressão, né? Vambora. Posso esperar essa prova? Cara, é minha primeira vez também na Maurício Nassau. Estive aqui em março na Maratona das Praias, centésima do veinho. Mas esperar o sol nuclear aí de Recife na cabeça. Mas por falar em cabeça, esse boné aí tem respeito, né? É, né? Vamos lá buscar o back-to-back esse ano. E o ano que vem, vamos ver se a gente pega o número vermelho. Bora! Simbora! Alô, Marcão! Tem uma turma aqui em Recife que corre a muralha. Cada vez mais recifense, namorado. João Pessoa, João Pessoa. Ah, João Pessoa também. João Pessoa, aliás, Paraíba. A Maratona Maurício de Nassau tem muita gente de vários estados do Brasil, porque é a maior da região norte e nordeste. Não sei o que eu tô falando, não. É sério. Somos 4 mil atletas inscritos. Só na maratona tem mais de 700. E a prova tem 5, 10, 21 e 42. Tá pensando o quê? Dizem que hoje, dia 29, tá acontecendo uma das maiores maratonas do mundo. Invejosos dirão que é Berlim. Eu digo que é a Maratona Internacional Maurício de Nassau. Vambora! Cadê junto? Tudo tranquilo até agora? Uma hora cara de sol, tá ligado? Vamos nessa então. Boa prova, meninas. E a câmera caça ela. Falou pro Rio. Eu vou voltar atrás da barra, não tem perigo. Vamos entrar agora num dos trechos que a galera mais tem medo, mais me colocou medo, mas vamos acelerar e sair logo daqui. Essa é a Via Mangue. O pessoal fala que nessa segunda volta o sol pega, como se fosse lá nossa Copacabana no Rio, né? Então, vamos nessa, vambora. Lá vem a elite e tem dois quenianos na prova. Será que são eles na frente ou são os nossos? Bora, bora! É. O queniano tá na cola do nosso amigo brasileiro. Vamos nessa. Continuamos aqui na Via Mangue. É uma via muito sinuosa. Então aqui faz toda a diferença tangenciar as curvas. Por enquanto tá fresco, porque o sol tá ali atrás, mas na hora que a gente voltar, que a gente volta por aqui, já vai estar quente. Então vamos nessa. Hidratar é muito importante, tem muita água na prova, mas não pode beber muita água não, senão dá vontade no banheiro. Mais uma subidinha. Dica do meu amigo José Heraldo, também embaixador da prova comigo, o rei do uphill. Na subidinha aqui, ó, diminui a passada, acelera a cadência, vence logo a subida, depois recupera o fôlego. Vambora! Esse trecho aqui da Via Mangue é um elevado, nós subimos mais ainda, está na altura quase da copa das árvores. Lembra muito a extinta perimetral do Rio e o Minhocão em São Paulo. Então aqui tem muito, ó. A prova o tempo todo é sobe e desce, que são viadutos, passa riacho aqui embaixo, passa via. Então é um desafio a mais. Mas vamos nessa. Até agora, dentro do planejado, KM8, a intenção é fazer aí abaixo de 5,25 de média. Eu tô negativando agora, justamente nesse trecho, eu tô a 5,25, vou até o KM9 assim, depois o 9, a 14, tentar ir 5,20, fazer gordura para os 7 km finais
seja o que Deus quiser. Vamos nessa, me acompanha aí, torce. Será que vai sair RP fora de casa? Vamos nessa. Qual é a sua desculpa mesmo? Aí, ó. Atrapalha? Será que atrapalha? Bom dia, bom dia, boa prova. Vamos lá. Será que correr de sala atrapalha? Tá vendo aí, né? Tá correndo forte. Já vejo o retorno. Já vejo o retorno. Ó. Vamos nessa. Bom dia. Bom dia. Agora é só voltar. Vamos nessa. Grande Silvio, bora! Vamos embora ou não vamos? Vamos nessa, meu. Só chegar agora. É. Isso aí, né? Show de bola. Parabéns lá pro canal, hein? Obrigado. Show, show. Vamos junto, vamos embora. Vamos nessa. Enquanto a gente continua na Via Mãe, vou mostrar imagens de ontem da retirada de kit, um encontro com os embaixadores lá na Uninassal, que aliás, a prova chama Maurício de Nassau, porque quem organiza é a Uninassal, faculdade, grande conglomerado de estudo aqui na região Nordeste, no Brasil inteiro. Aliás, obrigado pelo convite para ser um dos embaixadores da prova. Coisa linda. Nota 10. E é, sem dúvida, uma das maiores provas do Brasil. É, João! Bora! Bora! Vamos lá? Aê. Segue as imagens aí. Daqui a pouco a gente volta. Bora! Ok, vem aí, ok, vem aí! Vai! Lula é um dos embaixadores, presidente da Corja, um dos maiores grupos de corrida, gente finíssima. Já conhece o Lula no canal, né? E ele hoje é um dos pacers da prova. Temos 4 pacers na prova. É novidade da Nassau. Vamos nessa! Simo, 100 km, Simo, tá registrado, a terra bem. Aqui vendo, faz sol. Aqui agora a gente começa a encontrar com a turma dos 10. Ali na frente a turma dos 5. Nós dos 21 e 42. Largamos às 5. Silvio! Bora! Minha turma dos 5 do 10 largou às 5h40. Quem vai fazer a maratona vai dar 2 voltas nesse percurso. Nós da meia daremos uma volta completa. É, e o sol saiu. E nem mais uma subida ali, vambora. Meus amigos, tá calor demais. Tá me matando. Mas vamos lá. Desisti não, torce aí. Eu achei que eu tava lento. Mas não tô não. Se eu tô acompanhando vocês, eu tô bem ainda. Tá ótimo. Perfeito, melhor impossível. Embaixador, e aí? Treino de luxo hoje? Treino de luxo, rapaz. Visual dessa, olha que coisa linda. Você tá indo pra linda. Onde mesmo? Correr? É, daqui a 15 dias, Chicago. É só o inverso daqui, né? Frio. É, exatamente.
Vou pra fazer um. Pegar um friozinho lá. Ah, vou fingir costume lá. Boa prova, vamos lá. Obrigada, você também. Vai pegar só o inverso. Calor danado com frio em Chicago. Só faltam 6. Vambora. Talvez a palavra que eu mais ouvi de incentivo foi essa. Como é que é as boas-vindas? Bem-vindo ao calor. Ao Hellship. E aí, tudo certo? Primeira. Vambora. Juntos em mais uma, né, Silvio? Mais uma. E agora? Qual que é a próxima? Pensa na próxima já. Vou combinar, né? Estavam me chamando pra Dubinho. Boa prova. É. Vamos lá. Mas com certeza, muralha esse ano. Muralha. Vamos lá, meu irmão. Boa prova. Prazer, viu? Boa prova. É a muralha, meus amigos, presente em todos os cantos. Cansado. Brincar em Olinda, viu, Silvio? Bora. Brincar carnaval também. Ah. Isso aí, tem a corrida da ladeira, ó. Tem que vir no carnaval. É, a corrida da ladeira, a ladeira da misericórdia. Só tem ladeira, né? Isso aqui. Quando a gente é bem recebido, a gente volta, com certeza. Silvio fez 100 km do frio. Ah. É bom, hein? Como é que você encontra? Tô praticamente em casa. Mas tá calor. Tô cansado. Vamos lá. Tem a Corrigiana aí? Tem a Corrigiana aí, ó. Cuida aqui no apoio. Bora, Silvio. Ó, apoio de luxo aí, ó. Alô, Silvio. Acorda! Alô. Acorda, monta 2 pontos de apoio dela. Na prova. É o apoio de luxo de Lula. Vamos lá, olha o vento contra. Não se engane, tá muito calor. Tô sofrendo. Bora. Comeu a macaxeira. Eu vi que a nutricionista. E aí? E aí? Tá com 42, né? Bom nada. Essa lua vacina. Gostou então da dica do nutricionista? Então. Gostou? Gostei, gostei. Dica alô? Boa. Alô, Karen, tá vendo aí, ó? As suas dicas. Dica boa, dica boa. Não é aipim não, mas é macaxeira mesmo. É. Vamos lá, boa prova. Abraço também. Meus amigos. Quebrei muito. É. Os treinos na chuva, no rio, fizeram a diferença. Tô na prova hoje com o teste final do Skechers Go Run Pure, que é uma versão aí diferente um pouquinho do já famoso e muito vendido Go Run Ride 7. Espetacular o calçado, gostando muito. E aproveitando também, dá uma olhadinha aí na minha meia exclusiva que a Rican fez só pra cá. Linda bandeja que eu vou, né? Aí o Rican, obrigado. Vamos nessa. Posso ir, bom? Bora! Bora! Eu já vi ele duas vezes, mas o sol de hoje tá demais. Tá, tá. Complicado correr aqui em Recife. Recife não, Hellship? Hoje sim, o nome Hellship, o apelido, deu pra sentir na pele. Mas isso foi muito porque, última vez, fiz praticamente todos os meus treinos no Rio, na chuva. Quando eu mais precisei do calor, o calor não apareceu. Então, pagando o preço aqui. Mas paciência, pelo menos tentei. Quebrei tá bonito. Chegando, tá chegando. Mas vamos chegar. Agora aqui é chegar, mostrar pra vocês essa prova linda. Pô, pernambucano lindo, que sempre me recebe de braços abertos. Muito obrigado, Pernambuco. Muito obrigado, Recife. Em especial, um abraço pro melhor grupo do WhatsApp, não sai ninguém. Vamos lá. Ali, ó. Vamos seguir reto pra voltinha.
Pacer aí? Tem Pacer aí? Tem! Pacer de 5 e 10. Bora! Valeu, negão! Agora, meus amigos, meus amigos, vou passear. Bora! Vou fazer minha festa. Não deu, tentei. Me desculpe. Queria muito fazer meu recorde aqui. Gosto muito daqui. Mas paciência. Vou fazer bagunça agora e mostro essa galera linda. Bora! Quem viu a maratona nas praias lembra dela, ó. Corre pouco, né? Desse tamaninho ela corre demais. E chegamos agora no local emblemático. Aqui é o Marco Zero. Obrigado, obrigado. Bora, corja. Mais um ponto da corja. De apoio de luxo. Já que meu tempo foi pro espaço mesmo, eu vou ter como mostrar pra vocês na prova. Esse aqui é o Marco Zero de Recife, o Recife antigo. Então, todas as vezes que eu vim a Recife, eu fiz um treininho com a corja, saindo lá do Parque da Jaqueira e vim pra cá. Aí, todo mundo vem aqui pra tirar foto. Ali atrás é o monumento ao Brennan. E isso aqui não é mar não, meus amigos, é rio. Ó. Quando Enildo falou no vídeo, eu vi o mundo e ele começou em Recife, não é papinho não, tá escrito aqui ó, Marco Zero. Vamos lá, olha que bonito. Você que acompanha o carnaval, isso aqui fica lotado, Recife Antigo. Viu? Se eu tivesse correndo aí pra fazer meu RP, dificilmente eu ia te mostrar aqui. Então, tem suas vantagens também. Dá uma passeadinha. Mas vambora terminar logo isso. O sol... Eu já sabia que ia ter, mas o vento contra e ninguém me avisou. Aqui é surpresinha, pai. Vou pegar a galera de fora achando que tá tudo belezinha, olha aí a surpresinha. Olha o ventinho nos peitos agora. Mas vamos embora. Olha o busão aí, ó. Vai que vai. Vamos embora. Aí, ó. Bora, porra. Foi fresca. Não sai ninguém, não sai ninguém. Bora, não sai ninguém. Não sai ninguém dessa porra. Não sai ninguém. É o melhor grupo do WhatsApp. E esse foi o último retorno. Agora é pra chegar. Esse veinho aqui, mais de 100 maratonas nas costas. Bora! Valeu, parceiro! É só o pace. Aí, ó. Ele vai nesse passinho aqui. E vai quebrando um a um. Vai quebrando um a um. Não se engane. É, Lulinha. Tamo junto. Mais uma vez. Corra. Apenas corra. Apenas. Só isso. Faça isso na sua vida. Correr é bom pra saúde. Bora. Vai. Lulinha. Ué, amor. Convida a galera pra março. Fazer o que aqui? Março. 15 de março. Será imperdível. Maratona das praias. Décima edição? Décima edição, meu povo. Imperdível. Bora, quantas praias? São 10 praias e a décima maratona das praias. Desviando da corja. Outro detalhe. Larga do Parque da Jaqueira às 4h30. Larga do Parque da Jaqueira, 4 horas da manhã. 4 horas. Em ponto. Em ponto. Ó, isso aqui correu. Inscrição já abriu? Abre quando? Agora, no início de outubro. Acompanha lá. A gente, o Instagram. Maratona das Praias. Eu volto, hein? Vai, vai. Eu volto. Bora, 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 bora. E aí, vamos 21 ou 42?
42. Então agora vai começar o sol sair? É. Nem saiu ainda, né? Começou a brincadeira agora. Vamos embora, hein? Na sal. Top. Vamos lá, boa prova. Obrigado. Arrebenta. Valeu. Vamos embora. Maratona é também. Firme e forte. Vocês estão malucos de pegar esse sol agora. 42. Tá começando agora, hein? Difícil não é não, mas a gente chega lá. Paulo Picanha aí, ó. A lenda. Sempre. Paulo Picanha. Aí, ó. Adoro. Paulo Picanha que passou ali agora. Você já conhece o Paulo Picanha, já apareceu várias vezes aqui. Só tem morro. Ah, Paulo Picanha tá chegando aí a mais de 130 maratonas. O homem é uma máquina. Vai naquele passinho ali, ó. Que vai que vai. Bora. Vamos lá, meus amigos. 500 metros. Bora chegar. Fala, corredor. Bem-vindo ao meu país, chamado Pernambuco! Grande rolê! Bora, Silvio, bora, Silvio! Que tem de moleza, Silvio! Bora! Aí, ó! Bora, pra levar. Bora! O corredor Recife, eficiente, ó! Aí, ó! Deus abençoe cada um de vocês! Vem correr com a gente! A previsão do tempo hoje, pessoal! Vai cair neve em Recife! Neve, acredite! Ia gripar! Rapaz! Por pouco eu não saí de casa! De agasalho! Agasalho completo. Bota. Tudo mais. Sai da sua zona de conforto e vem pra cá. Isso aí. Gorro, luva, cachecol. Pode vir pra Recife dessa forma. Acorda! Acorda! Vamos lá, eu gente. Posso. Boa segunda volta. Vamos lá, força. Valeu, Silvio. Boa cobertura aí. Ô, Silvão, sub 10, carai! Aê, Selva! Sub-2, pai! Ou não? Sub-2! Como é que tá esse calorzão, meu Deus? Que calor, hein? Ninguém me falou que ia ser com esse calor, não. Ô, véi, esse negócio de chover na hora de nação não existe, não. Isso tá dentro do urbano, a folclore. Até quinta-feira a previsão era de chuva, é sério. Pra de baixar de caminhão, isso não existe, não, cara. Vambora. Mete lenha, vamos lá. Continua, não rouba, não. Vamos lá. Pierre Rani, grande parceiro. Vocês viram aí, né? Todos os canais aqui de Recife estão presentes. Pierre Rani, bora correr, galera. Doutor Corrida. E Race Bros. Todo mundo aqui, são todos parceiros. Acompanhe, siga todos esses canais. Saiba tudo das provas aqui de Recife. E do Brasil todo, por que não? Vale a pena. De vez em quando eu apareço por lá também. Então, acompanhe. Vamos lá? Agora. Finalmente alguém que não é maluco tá correndo os 21. Graças a Deus, né? Você tá maluco? Nesse sol. Oh, eu vim no maratona ano passado. Mas esse ano. Dolorido, né? É. Vim de lesão. Só pros fortes. É. Tem cabeça forte aqui. Vamos lá, vamos chegar? Simbora. Vambora. Já é ali, ó. E aí? Mais um embaixador. Tá aí. Um dos maiores portais de corrida da região, não só de Recife. Corre 10! É isso aí, Bruno. Silvão, parabéns pelo trabalho. Pra nós, né? Tamo junto. Parabéns e volte mais pra Recife. Com certeza. Valeu, um abraço. Vamos pra segunda volta agora. Grande embaixador. Valeu, cara. Bom abraço. Valeu. É maratona, meus amigos. É dureza. Só tem gente cascuda aqui. Vambora. Doutor Corrida. Mais uma maratona, hoje é a 14ª? É, a 14ª corrida em 3 meses. Teve ultra, teve maratona. Teve 100 km, teve 45, teve 75. Teve hipotermia. Teve tudo. Chegada, 21 chegada. Olha lá, meu filho. Olha lá, arregaça. Vai, simbora. Vai pra segunda volta. Vambora chegar, meus amigos. Uni Nassau, muito, mas muito obrigado pelo convite. Muito feliz de voltar ao Recife. Vambora chegar. Vamos lá.
meninas, como é que foi? Ótimo, graças a Deus. O ventinho ajudou, pai. Ajudou quando? Ajudou. Na minha manga, aquele ventinho foi fresquinho. E o vento contra aqui? É, aqui foi contra. Marecia. Mas foi tudo bem, graças a Deus. Chegamos, né? O mais importante é chegar. Parabéns. Obrigada, pra você também. Ó, é bom no asfalto, sem caso frio. Com certeza. E aí, como é que foi os 10? Foi bem demais, pessoal. Tranquilidade. É ruim do asfalto aqui, é no quilometragem, viu? Vamos embora. Ano que vem, 21? Ano que vem, 21, se Deus quiser. Boa, parabéns. Valeu, meu bem. Como é que foi os 10 quilômetros? Sol e rachar, mas a gente concluiu, graças a Deus. Não subestime os seus quilômetros. Com certeza. Foi tranquilo, dentro do esperado? Tranquilo não, nem foi o esperado, mas foi bom. Completou? Completei. É o que interessa. Bem. Parabéns. Obrigado. E aí, como é que foi essa meia? Show de bola. Calorzinho? Tranquilo, foi tranquilo. Essa medalha, deixa eu ver. Eu fui lá no Rio de Janeiro, Flávio. Corri no recreio, foi falando aqui. Foi nada? Perto disso aqui não é nada? Ah, aqui 39 igual a 40 graus. Tá. Parabéns. Valeu, obrigadão. Vamos pegar a minha? Vai na quilometragem. Medalha de número 107. Vamos a ela. Parabéns. Obrigado. Suada, hein? Tem corrida, mas tem balada também, ó. As corredoras que fugiram da prova não aguentaram, vieram ver a gente chegar. Pelo menos eu vim na chegada, hein? Como prometido. Na próxima vem correr. Na próxima eu corro. E aí? 21 e 10. É, quem faz 42 aqui tem todo o meu respeito. É muito guerreiro dar duas voltas. Muito psicológico, muito dolorido. É, tá aqui, né? É bonito, mas é dolorido. Mas não subestime seus 10 km não, tá? Não, com certeza. Ninguém tira sua medalha. Parabéns. Obrigada, obrigada. Um dos atores, digamos assim, de uma das melhores cenas de corrida do ano. Que cena foi aquela no 100 km no frio, você e Burgos, hein? Que coisa linda. Aquela ali vai ficar... Não tinha ninguém gravando de perto pra poder falar assim, ah, era combinado. Não, combinado não foi, eu nem esperava, na verdade, e eu acho também ele não. Mas assim, é uma cena que ficou marcada e vai pro resto da vida aquela ali. Foi passeio hoje? Depois do 100 km no frio? Foi um trotezinho. Eu fiz o treino de ontem, na verdade, um regenerativo, que eu comecei a treinar agora pra tentar bater o recorde da Maratona das Praias em março. Já tá pensando no 5 de março? Março, já. Ano que vem a gente tem a Maratona das Praias em março, que eu pretendo bater o recorde, correr 2:40 na prova. E depois deram 100, porque eu vou bater o recorde também. Briga boa ano que vem então, sem burro de novo. Papai do céu permitir. Sadia. Tranquilo. Vamos ver aquela cena de novo, se Deus quiser. Sim, papai do céu permitir. Parabéns. Ô, vice-presidente. Não sou eu não, é aqui é a realidade. E aí? Nada. Como é que foi os 21K? Não treinou muito, né? Uma delícia, pô. Uma delícia. Um belo passeio, né? Oi? Um belo passeio. Passeio maravilhoso. Correr em casa tem coisa melhor, né, velho? A partir de agora, vamos começar a pensar na maior corrida do Recife. Maior que eu digo de longitude, né? Porque a prova só vai. Aí é, com certeza. Maratona das Praias, eu tive que ouvir ele agora. Aqui inscrições começam agora em outubro. Início de outubro, estamos começando aí fazendo inscrições e vamos começar. Terminou o ciclo Nassau, Recife, a galera já sabe, começa o ciclo Maratona das Praias. Os dois 42K aqui que a gente tem em Pernambuco, o nosso maior 42K em linha reta do mundo. É isso aí. Maratona das Praias, vamos, né? Morro sim, agora mostra o detalhe da meia. Olha que meia. Aqui é só, ó. Aqui é pra elite, hein? Ó. Coisa linda. Essa aqui, poucos que tem. E vai rolar sorteio de uma inscrição da Maratona das Praias com essa meia. Valeu, Ricão, pelo presente, hein? O Instagram mais maneiro que tem de corrida. Corredor irônico, deste tamanho, ó, pra vocês terem ideia, olha o meu tamanho. Eu meço 1,85, eu fico com vergonha de tirar foto com ele. Ele fala é que basquete? Eu sou das poucas pessoas que é mais alto que ele quando vai tirar foto na corrida. E aí, 5K
5K. Tá voltando, né? Voltando, tava com a facite plantar, mas deu pra correr bem, sem sentir dor. Facite é chato, mas o correr sem dor é o mais importante. Não, é, porra, chega a dar uma alegria, mesmo com o pacezinho maroto. E no Rio, te espero quando? Eu já vim 3 vezes te ver aqui, você tá me devendo, hein? Tô devendo, 2020 é nós no Rio, hein? Ó, que é só vem. Aí, Maurão, morra de inveja, Karina, ó. Cadê vocês aqui em Recife, pô? Majestade, que medalha diferente é essa aí? Porra, 10ª edição da Maratona Maurício Nassau. Tá linda, né? Que medalhão, cara? Essa não tem, não. Eu também quero. Pra ganhar essa medalha, tem que ser pacer. Fazer aí, ó, esse tempinho aqui pra conseguir? Não, não. Tem que correr a maratona. Olha só a diferença, ó. Não desmerecendo a minha medalha, né? Mas tem grande diferença, né? Tá bonitona, né? Afinal, a prova principal são os 42 km, né? Senhor que vem aí, do 100km do frio, primeira vez que foi pacer de uma prova. Primeira vez. Não é fácil, não, né? A resposta foi grande. Muito grande, nós falamos sobre isso ontem. Eu já fui 2 vezes, não é fácil, mas cumpriu com maestria, chegou no tempo certinho. 3 horas e 20 gravado, certíssimo. Tava com medo que tava tinha feito pouca rodagem, eu te falei ontem pra vir tranquilo. Fez a diferença? Fez a diferença, mas fui tranquilo. Eu fiz o suficiente pra correr seguro, tá? Mas mesmo assim, com a pressão grande, a gente fica um pouco receoso. Deu tudo certo. E agora? Próxima prova alvo. Agora é relaxar o resto do ano? Em dezembro é descansar. E o ano que vem, 100km de novo? Vamos conversar. Ano que vem a gente conversa. Parabéns, embaixador! Muito obrigado pela parceria. Pós-prova, cara. O Vinha pós-prova? Vem cá, recifense também agora? Se deixar, vou viver aqui. Volto mais pra casa não, cara. Tá doido. Aí, ó. Olha isso aí. Aí, ó. Ó. Sol. Pelo amor de Deus. Diz que é o inverno, tá rigoroso aqui, os caras falaram. Você falou que é nevar aqui hoje. Não, vai. Tá com cara, tá com cara. Eu acho. Por isso que eu vou pra casa pegar uma blusa de frio, uma touca, porque tá complicado aqui, ó. E aí, curtiu ser embaixador da prova? Pô, foi, cara, muito maneiro, né? Experiência demais. E ali na hora que eu corri os 10, que apertou o negócio, eu lembrei, pô, eu sou embaixador. O embaixador tem que se impor. E foi isso que aconteceu. Uma experiência maravilhosa. Parabéns! Valeu, cara. Uma carona aí. Internacional. Meu Maurício Nassau. Que missão você teve hoje, velho? Uma missão, cara. É. Ó. O homem entregou. Aqui é foda. E foge do que eu costumo correr. Normalmente eu corro, tenho um outro ritmo. Muitas vezes eu chego até a parar e consigo recuperar o ritmo no outro quilômetro. Hoje eu tive que ir constante, porque sabia que algumas pessoas dependiam de mim. Valeu muito a pena, cara. Valeu muito a pena. A experiência é surreal, né, meu? Muito obrigado mesmo. Esse balão vale ouro, guarda! Esse balão aqui é meu e ninguém tira. Respeita aqui, ultramaratonista. Back to back do CNF. Ninja Run. Obrigado. Vai ter choro? Eu choro por ele. Ele já chorou, pô. Pensa em mim. Chore por mim. Chorão, e aí? Caraca, velho. Ah, você chorou, velho. Ele chorou. Me mostra essa medalha bonita aí. Ele chorou quando viu manhã. Porra, quando o cara vê a mãe, ele lascou. Quando eu crescer, eu quero ter uma medalha dessa aí. Assim. É muita moral pra quem faz 42 aqui, tá? Duas não, voltas aqui. É o que a gente costuma falar, quem treina aqui, corre em qualquer lugar do Brasil, fácil. Pode ser, eu posso estar errado, mas eu acho que foi mais quente do que o ano passado. Porém, tava ali no recovery, muita gente disse, minha estratégia foi por água abaixo e usei o plano B. Velho, até os 32, 35, 35 eu quebrei. Quebrei literalmente, nunca tive câimbra, mas eu quebrei feio. Porém, eu consegui um sub-4 ainda, então, velho. Tá quebrando um sub-4, oh, quem dera. Essa medalha aqui vai pra uma moldura. Especial. Cara, velho. Bota com a camisa de embaixador junto. Parabéns. Obrigado. Muito obrigado. Velho, obrigado por tudo que você fez. Eu vou te agradecer sempre, todas as ideias,
todas as coisas que você tem que fazer. É, tudo o que está acontecendo muito hoje tem muito de ser. E nada. Capitão e faixa, ele que mandou tudo aqui. Parabéns para todos os embaixadores que participaram, foi muito bacana a experiência. Eu vindo lá do Rio, sendo embaixador da prova aqui, com a responsabilidade de mostrar o vídeo e a prova pro Brasil inteiro. Espero que todo mundo tenha gostado da prova, a prova vale a pena. E experiência única ser embaixador da prova, fui da Maratona do Rio e vim também ser aqui. Muito obrigado. Vocês têm noção do que a gente ser embaixador da maior maratona do Nordeste? É muita resposta. É moleza não. Obrigado por tudo. Valeu. Tem sub 2 aí? Tem sub 2. Finalmente saiu? Debaixo de uma lua dos infernos, mas saiu. Mas faz calor aqui em Recife? Faz só de leve. Tem aqui um fresquinho, dá pra fazer um sub 2. E aí, Ultra? É, a Ultra tá cansada, mas tarefa cumprida. A medalha tá aí, né? Soldada, missão cumprida. Aqui, ó. A força da mulherada presente na Nassau. Acorda! É a coisa! Deixa eu baixar aqui. Me mostra essa medalha que é maior que a senhora? É isso mesmo? É sim. Aqui é da campeã, maratona. Nós gravamos na Maratona das Praias. Hoje a senhora estava correndo, sobrando na maratona de novo aqui. Com certeza. Foi tranquilo? Foi sim. É mesmo? Nesse sim. Sol? Joguei tranquila. Fiz menos de 4. Sub 4? Uh-huh. E só fala pro pessoal qual que é a idade da senhora, desculpa perguntar. 56. Tá reclamando aí de ficar no sofá? Aí, ó. Parabéns, a senhora. Obrigado. Sai do sofá e venha correr a maratona. Parabéns. E aí, esse bonde pesado? Não sai ninguém? Não sai. Só tem maratonista aqui? Só mais que homem. Pianista. Piada na porra. Tem sub 4 aí? Tem. Tem sub 3 aí? Não. Sub 3 tá fraco, hein? Dá farelo detecto a mais de uma vez. Que até preto queima. Aí, ó. Já viu isso? Preto queimar. Tava fraco o sol, hein? Chocolate ao leite e chocolate amargo. Vem amargo, vem amargo. Você gosta. E aí, depois do 100K, correr essa provinha foi fácil? Beleza. Mais 40, mas. Fresquinho. Eu acho que eu vou perder o patrocínio. Aí vale, hein? Vou perder o patrocínio. É isso aí, galera. Muito obrigado, hein? Até a próxima. Meus amigos e minhas amigas, tá entregue. Minha primeira participação na 10ª Maratona Internacional Maurício de Nassau. Tá aqui, ó. Uma das medalhas mais suadas e doloridas da minha carreira. Prova lindíssima, percurso duro. Quem faz maratona aqui, faz maratona em qualquer lugar. Muito respeito aos maratonistas que vão se sagrar aqui, que vão repetir. E parabéns. Prova bem organizada, água praticamente de 2 em 2 quilômetros, toda balizada. Bateu certinho a quilometragem, percurso dolorido, mas muito bonito. Minha terceira participação em Recife, sou muito bem recebido aqui, volto sempre. Qualquer lugar que você é bem recebido, você volta. Eu sou quase um recifense, então muito obrigado a todos que me acolheram aqui mais uma vez. Turma da Corja, principalmente. Meus amigos embaixadores da prova, Uninassal, muito, muito, muito obrigado. Parabéns à organização dessa prova linda. Meus amigos e minhas amigas do Brasil inteiro, não corram só provas molezinha, não. Molezinha entre aspas, tá? Provas no frio, percurso plano. Venham conhecer a Maratona Internacional Maurício de Nassau, que é a maior maratona da região Norte e Nordeste. Não percam, vale a pena, beleza? Gostou do vídeo? Deixe seu like, compartilha com os amigos. Compartilha com um amigo ou amiga que quer correr uma prova difícil, mas corrível. Com um percurso desafiador, bonito, com um povo acolhedor. Venha correr a Maratona Maurício de Nassau em Recife, capital do Pernambuco, ou a capital do país Pernambuco, como os pernambucanos tanto dizem. Dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal para que a gente possa continuar fazendo vídeos, alcançar mais e mais pessoas, mostrar várias provas no Brasil inteiro. Ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação, que assim que os vídeos saírem, vou ser notificado. Assiste sempre
em primeira mão não perde conteúdo, tá certo? Meus amigos e minhas amigas, próxima parada, São Paulo. Alô, São Paulo? Tô chegando aí. Sábado tem Oakley Challenge e domingo tem Adidas Run Boost. Vamos nessa? Nos encontramos então em São Paulo. E até o próximo vídeo. Valeu, Nassau!